Já tá aí, né, danadinho? Eu sei que tu tá aí. Tá só esperando eu postar um vídeo pra deixar aquele dislike, né? Eu tô ligado em tu, vixe. Toda vez que eu posto um vídeo, tu é a primeira vez e dá um dislike. Mas eu sei que tu gosta dos meus vídeos. Tô ligado em tu, vixe, bicho invejoso. Toda vez que eu posto um vídeo, tu é o primeiro a dar dislike, vixe. Mas eu sei quem é tu. Mas valeu. Se tu deixou dislike aí no meu vídeo, é porque eu sei que tu tá assistindo. Gente invejosa é a moléstia mesmo. Mas valeu. Deixa aí o teu dislike aí, que eu sei que tu vai deixar o dislike aí. Um abraço aí pra tu. Eu tô ligado quem é. Mas valeu. Bom, pessoal. Eu fiz esse pequeno comentário porque tem um camarada. Que eu sei que ele assiste meus vídeos, que ele anda comentando aí com meus amigos. Que meu serviço não presta e tal. E eu sei que ele assiste e deixa os dislike lá, mas valeu. É mais uma visualização que você tá deixando aí nos meus vídeos. Bom, galera, tô aqui para agradecer a todos aqueles clientes que têm enviado serviço para mim. Aqui é o que restou de hoje. Amanhã é sábado, a gente não vai funcionar. Só voltamos os trabalhos na próxima segunda-feira. Aqui está o que sobrou de hoje. A fila de cabeçote XRS B300 só aumenta. Semana passada, galera, eu dei uma adiantada boa. Iniciei a semana com apenas dois cabeçotes. Mas de segunda-feira para cá. Hoje é sexta, a fila aumentou, a fila aumentou, temos 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, a fila só aumenta, graças a Deus e a vocês que são meus clientes e confiam no meu trabalho. É, e tem mais dois aqui que não vieram pegar. Tem dois pronto. Viajou um hoje. Se eu não me engano, foi um hoje que viajou. Ou foi dois. E de saldo tem esses aqui pra gente brincar a próxima semana. E galera, aqueles que estão pretendendo em mandar cabeçote pra mim, vocês têm que entender que tem que ter paciência porque é assim, galera. A fila não diminui de jeito nenhum. Eu estou fazendo o possível para fazer esses cabeçotes mais rápido, o quanto eu posso, mas não tem jeito da fila diminuir. E galera, vai ter novidade aí no canal, para vocês que são inscritos e curtem nossos trabalhos. Eu não vou deixar a data certa, mas em breve vamos ter camiseta e bonés da Riva Retífica para vender para vocês que querem ter um produto nosso. Os bonés vai ser bordado com a logo Riva Retífica aqui em cima, o logo do YouTube aqui na lateral. Vão ser em duas cores: preto, todo preto e preto com vermelho. Também vamos ter camiseta personalizada com a nossa logo também. E vamos estar vendendo aí pela internet, para vocês que têm interesse em ter um produto da gente. De início vamos fazer uma promoção, de início de venda do boné ou chapéu, como vocês chamam, queiram chamar, e a camiseta, e também vai de brinde alguns adesivos e vamos tentar fazer alguma coisa de brinde também. Já para iniciar essas vendas. Não vou vender pelo Mercado Livre, vai ser diretamente com a gente mesmo, por telefone ou pelo nosso Facebook, Riva Retífica. E galera, só para agradecer, estou muito feliz com tudo que vem acontecendo em minha vida através desse canal que eu sei que esse canal deu uma alavancada grande em nossos trabalhos, é o reconhecimento que eu estou tendo agora através desse canal.
E agradecer a vocês que vocês fazem parte desse grande sucesso que hoje nós temos. E pessoal de Recife, cidade vizinha de Recife, próximo amanhã 8, no caso dia 14, se eu não me engano, no sábado, eu vou estar em Recife na feira Autonor, nome assim, eu não sei nem pronunciar o nome. Autonor, é uma feira de maquinários, de peças de carro, essas coisas. Eu vou estar lá participando dessa feira no sábado, eu não vou poder ir na sexta, eu vou estar lá no sábado. Provavelmente vocês vão me encontrar no stand da Norte Sul Partes. E também vou estar passeando lá pela feira e vou passar um tempinho no stand da Norte Sul. Vocês que queiram me conhecer, tirar foto comigo e bater um papo sobre esses nossos serviços, se quiser me encontrar, estou lá no sábado, a partir de 1 hora da tarde, estarei na Autonor, lá em Recife, no centro de convenções. Beleza, galera? Só isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um videozinho simples, ó, só para agradecer a vocês e mostrar que a fila XR cabeçote não diminui. Não diminui. Beleza, galera? Em breve, galera. Não sei a data ainda, mas nós vamos estar se mudando. Graças a Deus adquirimos um terreno e vamos estar nos mudando em outra instalação, porque minha retífica está ficando pequena com tanto maquinário que a gente está comprando, sempre está inovando, e aqui está ficando pequeno e eu vou ter que me mudar, porque aqui a gente trabalha no centro da cidade. Já estamos incomodando os vizinhos também, porque é muito barulho. Ainda ficou aqui 2 viras para a gente fazer. Carcaça e cilindro da Falco. Bloco do Corsa 1.8. Beleza, galera? Só isso, galera. Não tenho muito o que conversar com... explicar para vocês. E também... aqueles que querem entrar em contato comigo, que muita gente pede contato. Galera, eu não tenho WhatsApp. Não adianta vocês pedirem contato de WhatsApp, porque eu não tenho. Não tenho Instagram. A única coisa que eu tenho, e muito pouco eu tô entrando, é no Facebook. Mas vocês podem ligar para mim. Se quiser conversar comigo, podem ligar no DDD 083... 999-86-6047, galera. Vocês podem entrar em contato comigo e falar diretamente comigo ou com a minha esposa. Dependendo do horário, se for horário de trabalho, vocês vão falar com ela. Para falar comigo só depois das 5 horas da tarde. Certo? Ou no domingo ou no feriado. Vocês conseguem falar comigo. Raramente vocês conseguem falar comigo durante horário de trabalho. Beleza? Se for alguma coisa muito importante, vocês conseguem. Porque a gente está trabalhando muito e a gente for estar atendendo telefonema e aí termina atrasando os serviços. Beleza? Só isso. E galera da Auto Giro aí, um abraço para vocês. Vi um vídeo que vocês falaram de mim hoje aí. Mas um abraço a todos vocês aí. Só galera. Vamos mandar um abraço aqui para a galera de, deixa eu ver aqui, Jardim do Seridó. Galera, Jardim do Seridó, um abraço. Que nome é esse aqui? Carcerengue, galera de Carcerengue, Paraíba. Jardim do Seridó, Rio Grande do Norte. Aqui é Fortim, Ceará. Santa Luzia, Paraíba. Júnior, Boa Vista, mas eu acredito que esse Júnior aqui é de Recife. É porque parece que tem parente em Boa Vista, Paraíba. Esse aqui é de Recife, só não sei o nome de quem é esse. Está anotado ali no papel. Esse aqui é de
aqui, homem. Isso aqui é daqui é da cidade, é de Soledade. Esse. Vamos. Caicó. Eldes Caicó. Tem uns aqui que tá sem nome. Tá só notado o número de referência aqui de fabricação. Rafael Campina Grande. Rafael Campina Grande. Esse aqui tá sem nome ainda. Esse aqui é de cabeça. Esse aqui é de Vinícius Motopeças em Catolé do Rocha. E é isso aí. Um abraço a todos vocês. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Cheio no oi. E quem gostou, gostou. Quem não gostou, não posso fazer nada. Aí eu sei, danadinho. Tu tá aí só olhando esse vídeo ser postado pra deixar o dislike. Eu sei quem é tu, viu? Eu já tô ligado em tu. Deixa o dislike aí, como sempre. Eu sei que tu vai deixar. Um abraço aí, galera. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.